Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Tyson Sphere Program, nosso desafio dos 3000%, né? Tá tranquilo agora, tá mais de boa, né? Tá parada agora a fábrica, né? Esse esqueminha de desligar tudo é muito bom, faz toda a diferença, né? Ainda mais agora que parece que eles ajustaram de novo aí o jogo, né? Então parece que agora tá mais tranquilo. Eu posso talvez ir removendo as torres de trás e ir passando elas para frente, ó. Também me parece uma possibilidade válida, mas vamos dar continuidade aqui agora então. Vamos ver se eu consigo colar aqui e já tentar expandir a parte da ciência azul. Como tá tudo desligado agora, então tá mais tranquilo. Vamos puxar aqui, ó, o mercadinho. É pré-aço, tá, esse mercadinho, então é tudo antes do aço. E vamos para essa fase 2 aqui, ó. Vamos ver que área que ela pega. Ela pega aqui, ó. Eu acho que eu consigo colocar ela encostada aqui, mas vai faltar um pouquinho de coisa ali na frente. Eu não sei o que exatamente que vai faltar, mas ela vai aqui, ó. Não, deu pra construir tudo. Show de bola. E aí eu só vou plugando agora as esteiras, ó. Essa esteira vem aqui, essa esteira vem aqui, essa esteira vem aqui. Opa! Essa esteira vem aqui e essa esteira vem aqui. Certo? Aí tá faltando o quê? 10 fábricas e 5 baús. Tudo bem. Primeiro a gente faz os baús. 1, 2, 3, 4, 5. E depois a gente faz as fábricas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certo? Pega todo o material que tem disponível aí. Tá fabricando? Tá. É, usa isso aqui que fabrica mais rápido, Marcelo. Não sei se te avisaram. Aí, muito mais rápido. É, tenho torres? Tem nenhuma, né? Eu gastei tudo. É bom sempre ir fazendo. Quando não tiver o que fazer, faz torre. Na dúvida, faz torre. Não sei se é bom gastar tudo em torre agora. Porque pode ser que eu precise de mais algumas outras coisas, né? Vamos puxar já a esteira da pedra. Porque daqui pra frente já começa a utilizar pedra. Então, essa esteira, ela vem de lá. Linha reta até aqui. E daqui ela encaixa aqui, ó. Bonitona. Uma bela esteira, diga-se de passagem. Deixar eles construir essas coisas. Aí quando eu voltar já tá no esquema ali para finalizar a segunda fase do mercadinho. Muito importante. Que já tem... Tá vendo? Tem as fábricas, ó. Tem antena, tem de tudo ali na segunda fase. E na terceira fase... Eu nem lembro, pra falar a verdade, o que tem na terceira fase. Mas já que tem laboratório, tem torre na terceira fase. Só agilizar o processo aqui, ó. Provavelmente eu vou precisar de mais geradores de energia, né? Eu já tenho alguns feitos aqui. Tenho mais 2 feitos. Deve ser o suficiente. Também faz geradores, eu acho, a terceira fase. É bem completinho. É pré-aço, né? Então tudo que antes do aço tem nesse meu mercadinho. Eu nunca tive uma BP dessa, tá? Essa eu fiz... Pra não ficar perdendo muito tempo quando começa uma série nova. Tá dizendo que colide com outro objeto. E se eu pôr aqui? É, aqui precisa de fundação. Vou colocar mais uma aqui já. Pimba. E aí já vamos puxar isso aqui. Mais um pra... Podia pôr ao contrário, né? Se eu puxar pra cá, ó. Depois eu consigo puxar aqui, ó. Por que você foi lá pra trás, meu filho? Tem que construir isso aqui, ó. Aí. Esteiras e sortas já não falta mais, né? Vou colocar esse outro aqui, ó. Certo? Isso, garoto. Aí, pronto. Acho que isso deve gerar energia o suficiente. Como é que tá a minha geração atual? 13 megawatts, vai. Agora vamos finalizar a segunda fase do mercadinho. E a gente liga a eletricidade e deixa produzir algumas coisas enquanto vai fazer a defesa. Ó, tá vendo aqui, ó? A segunda fase do mercadinho produz baús, antenas, smelters, fábricas. Eu não sei se eu vou fazer, mas deixa aí. Vou até tirar aqui, ó. Deixar só as que é dentro do... Daqui, ó. Vai até isso aqui, ó. Certo? Aqui nós já temos fábricas de fábricas agora. Pronto. Vamos ligar a eletricidade? Liga o disjuntor aí, Marcelo.
Vamos ver se você é brabo mesmo. Aqui, interliga tudo, ó. É a chave de ativação aqui. Pimba. É, realmente, ó. Tá subindo bem na manha agora, ó. Tá subindo de 0,3 em 0,3. Beleza, deixa atorando aí. Agora vamos lá para as defesas. A pedra tá começando a chegar, já já começo a fabricar meus smelters. Acho que eu vou tirar essas daqui. Não, deixa aqui, né, mano? Deixa aqui, já que eu tô fabricando mais. Vamos puxar lá na frente. Ih, só fiquei com. Faz mais antenas aí, Marcelo. 71%. E aqui a ideia é ir. Em linha reta? É porque eu tô encafifado com esse aqui, ó. Ele tá vindo aqui, ó. Nessa diagonal aqui ele tá vindo. Então acredito que se eu puxar essa esteira pra cá, eu consigo fazer um ponto aqui de. Será que se eu puxar em linha reta dá bom? Aqui assim, ó. Eu consigo pôr em cima direto, fora da. Consigo. Ela segue a esteira. Não, não segue a esteira, não. Boa. Não segue. É, se eu fizer. Ela meio que segue se eu for assim, ó. Acho que dá pra ir pondo de uma em uma, então, né? Duas, três. É, dá pra pôr. Quatro, cinco, seis. Ele não tá deixando eu clicar aqui. Aí, seis, sete, oito. Acabou. Energia, liga aqui e liga aqui. Mano, você tem que construir as esteiras, viu? Se você não construir as esteiras, dá ruim. Só pra avisar. Esqueci de pegar carvão, né? Fui lá atrás, não pegou. Agora vou ter que esperar o ataque. Vou ter que esperar esse ataque. Ó, tô de frente já com o crime aqui, ó. Eu acho que dessa forma agora eu obrigo eles a vir aqui, ó. Eu até voltaria lá, mas eu não vou voltar, não. Será que se eu puxar uma esteira eu consigo distrair eles? Tipo assim, ó. Fazer eles atacar as esteiras? Que é barato, esteira. Aí, lá vem. 74. Tá aumentando os ataques. Ela deu uma passada ali. Bala neles! Destruíram minha antena. Malditos. Ainda bem que eu tinha outra de backup. Tô aqui, ó. Tô aqui. Destruíram uma torre. Tá, ok. Destruíram duas coisas. Deixa eu ir pegar mais material. Não, não tenho como repor. É, não, não dá pra confiar, viu? Tirar torres. Não dá pra confiar, não. Pegar aqui o material. Que eu já poderia estar colocando em baús, talvez, né? Acho que eu vou fazer mais um smelter. Acho que eu já tenho pronto já, na verdade. Será? Não, ainda não. Ainda não chegou aqui, ó. Porque tem que passar dessa área aqui. E pra passar daqui tem que estar cheio aqui, ó. A esteira. Então eu vou diminuir um. Por enquanto de esteira tá bom. E sorter também tá bom, por enquanto. Vou parar os dois aqui a produção. O começo ela é um pouco lenta mesmo. Pra ir fazendo o restante ali na frente. Tem que deixar a energia ligada, tá? Não tem jeito aqui não. Voltar lá e consertar agora o que foi quebrado. Fazer mais, mano. Faz mais. Faz o que der. Me parece que tá. Vai piorando a coisa. Você. Deve ter um limite, né? De quantidade de ataque, eu acho. Eles quebraram minha antena aqui. Ainda bem que eu tinha outra reserva. Eu sei que a torre de sinal ela é muito forte. Então ela aguenta bastante. Paulada, a torre de sinal. Ó, lá vem mais um ataque. Deixa eu ver. Tá, veio daqui, ó. Beleza, perfeito. Esses estão vindo em linha reta. Estão dentro do esperado. Tá fazendo? Tá fazendo. Conserta aí, Marcelo. Faz na mão. Mais três aqui. Aí, boa. É, mesmo assim eles estão dando uma ignorada braba em mim. Boa. Boa, mais 10% de ataque. Ia ser chique aqui, hein? Vou esperar só esse ataque terminar. E aí eu acho que eu já vou começar lá a parte da pesquisa azul. Não quero terminar esse episódio sem fazer a pesquisa azul. Esse ataque foi mais tranquilo, né?
6 unidades ainda. Duas. Cadê as duas? Uma. Aqui, ó. Olha, um malandro. Não dá pra confiar não, mano. Tá, eu sei que eu posso construir o laboratório. Calma. Vou avisar. Não precisa esfregar o tutorial na minha cara. Deixa eu cancelar aqui, ó. Vamos lá desligar a fábrica, que agora eu quero mexer com o azul. Tá fazendo dessa forma aqui. Eu faço com que as torres de trás defendam uma da frente que tá sendo totalmente atacada. Aí, tipo, eu posso até perder torres, mas eu tenho um maior poder de fogo concentrado num ponto só. Do que se eu fizer fileiras de torre. No meu entendimento, fazer uma linha assim é melhor. E aí faz com que eles avancem mais devagar, porque se eles passam por uma fileira de torre, aí já era, mano. Aí já era. Se passar, já era. Acabou. Vou voltar aqui pra trás. Será que se eu desconectar aqui... já não diminui bastante? É, tá aumentando em 0.1. Tá aumentando, ó. Pra eu manter o mercadinho ligado. E aí quando vier o ataque, eu ligo de volta aqui e vou lá. Ficou alguma coisa quebrada. Tá bom. Certo, aí vamos lá. Vamos puxar aqui mais uma esteira agora de cobre. Aqui, né? Aqui. Tem cobre aqui pra mim? Tem, pô. 100 aqui. Aqui nada. Esse aqui tá sobrando, né? Toda hora. Vamos puxar uma esteirinha daqui pra cá. E daqui pra cá. E aí essa esteira aqui, eu vou mudar ela de lugar. Vou puxar ela pra cá, aqui e aqui, ó. Tira esse cara daqui. Deixa eu ver se já tá fabricando. Ó, o baú já tá sendo fabricado. Aí, boa, smelters. Muito bom. Aí, ó, antena 85. Dois smelter. Ainda não chegou aqui no final. Preciso de que entre mais placas de metal aqui. Mas aqui é fácil resolver, ó. Eu pego essas daqui, ó, que já estão prontas. Certo? E encaixo aqui no final, ó. Tudo aqui é distribuído, ó. Pronto, aí distribui e agora já vai direto para fabricação, não preciso fazer na mão. Vamos lá, eu preciso 85% já. Não é melhor montar a fábrica? Melhor montar a fábrica, né? De pesquisa azul, desliga aqui tudo, beleza? É, esse aqui não ligou, agora que eu vi. Põe aqui. Vamos lá. Acho que dois é o suficiente. De cobre? Talvez um seja o suficiente, mas eu vou pôr dois. Acho que eu vou trocar. Na verdade, não vou trocar, não. Vou fazer manualmente aqui. Mais um. Eu pego os materiais aqui, ó. Me dá 100 desse, 100 desse, 100 desse. O vidro depois eu vou usar também. E me dá 200 desse. Pronto. Aí eu fico com o material na mão aqui o suficiente pra me divertir. Vamos fazer mais um desse. E fazer mais fábricas. 2, 3, 4, 5. E aí eu vou pro laboratório daqui a pouco. Pera aí. Um pra você. Dá pra pôr aqui, ó. As fábricas, né? Puxa aqui e aqui. Deve ser o suficiente. Puxa aqui e aqui. Aqui eu já consigo fazer placas de circuito. Fazer mais uma dessa. Entrega aqui. Aí eu puxo do outro lado, né? Fazer assim, ó. Uma, duas de placa de circuito. E uma, duas de estatores. Acho que pra começar tá mais do que o suficiente. Será que vai espetar aqui? Essa esteira não precisa, né? A de cobre só que precisa. Fazer assim, ó. Placa de circuito. Copia e cola. Estatores. Copia e cola. Beleza. Energia para tudo isso. Pode ser aqui, pode. Certo? Eu acho que seria interessante eu fazer um bufferzinho. Mas aqui eu já comecei a fazer o mercado, eu não preciso mais de buffer, né? É, realmente, não preciso. E aí aqui... daqui para cá e para cá. Olha o jogo me trolando, não deixa eu colocar... acho que nem vai dar para espetar o sorter aqui, quer ver? Ah, deu. Para você e para você... aqui e aqui.
Aqui já tá tudo energizado. Aqui nem tudo. Não, tá sim. Tá tudo energizado aqui. Aí desse lado aqui eu preciso de vocês. Aqui. E aqui. Aqui e aqui. Aqui e aqui. Se eu diminuir essa distância aqui, eu acho que é mais inteligente, né? Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui. E aí põe aqui, ó. Aí o cobre fica coladinho. Acho que não vai precisar também, mas. Boa. Com isso eu começo a produção. Aí eu vou precisar de laboratórios. Aí tá faltando placas de circuito. Pega mais um pouquinho de ferro. Vidro eu tenho, acho que é só ferro mesmo. É, eu tenho dois laboratórios. Posso fazer torres de três laboratórios atualmente, né? Então faz uma torre de produção e uma de pesquisa. 3, 4, 5, 6. E aí a gente pode puxar. Acho que pra cá, ó, tem. Senão eu vou gastar espaço aqui à toa, né? É, o único problema aqui desse lado de cá é que já tem três de saída aqui, né? Aí esse sorter aqui é muito lento. Então vou puxar pra cá, depois qualquer coisa eu mudo. Fazer assim, ó. Daqui pra cá, assim. E daqui pra cá. Assim. Você manda pra cá. Deixar a fábrica desligada é o quente pelando, viu? Se não. Não chora não depois. Um, dois, três. E aqui, um, dois, três. Energia, sorters. Um para você e um para você. Tirar essas esteiras desnecessárias. Faltou receita aqui, né? Daí ia fazendo caquinha. Olha aí. Pois ia ficar se perguntando por que que parou. É, com isso, vamos lá. Aí, beleza. Pesquisa agora. Pesquisa importante pra gente startar a coisa toda. Dano. Certo? Ah, mas custa. É dano. Dano é muito importante. Tá? Depois do dano, eu já poderia talvez começar a pensar. Não, vamos em direção. Depois do dano, vamos em direção a isso aqui, ó. Que é muito importante pra gente começar a ficar mais tranquilo. Esse aqui. Pra ele, eu preciso do chip azul. E o chip azul dropa, o chip azul e o motor. Mas para dropar eu preciso fazer a pesquisa. Então vamos fazer a pesquisa do motor. E a pesquisa do. Nos custa 200. Ah, mano, é isso aí. Eu preciso liberar o quanto antes. Esse aqui e esse aqui. Certo? Com isso. Vamos liberar o preso? E já corre lá para defender. Põe aqui. Cadê onde é que pega as três ao mesmo tempo? Ué? Não tinha um ponto aqui onde eu plugava os três bagulho ao mesmo tempo? Fui roubado. Não, não dá, ó. Vou pôr um aqui, ó. Não, que aí ele liga direto. Aqui, ó. Pronto, agora sim. Liga a fábrica. Beleza, aí eu já começo a produzir. Ah, esqueci só de pôr a receita aqui. Esse produz esse e esse produz pesquisa. Beleza, pesquisa azul. Automatizada. Agora vamos voltar lá para defender que o bagulho vai ficar louco agora, hein? Como é que tá minha munição? Beleza. 94%. E faz mais torres, né? Para não. Faltou ligar. Quase, hein? Quase. Esse negócio de consumir eletricidade no modo de espera quebra as pernas. Beleza. Pode vir, pode mandar. Cadê a antena quebrada? Essa aqui, ó. Ah, não preciso mais dela. Bem, faltou alguma coisa lá que eu tô vendo que não iniciou minha pesquisa ainda. Cadê o ataque? Você não vai vir pelo outro lado não, né? Ah, aqui, ó. Que, rapaz? É o quê, o quê, o quê? Aqui. Mano, se não der o agro neles, eles realmente ignoram. Mano, se eu tô aqui, rapaziada. Boa. Deu bom esse ataque, hein? Esse foi tranquilo. Aqui, gente. Aqui. E aqui. O Ícaro mira longe, né?
Oh! Ai, que malditos! Aí. Acho que eu tô sem energia. Deixa eu pegar carvão. Acho que dá tempo. Ai, meu Deus. Não começou a produzir ainda azul. Faltou alguma coisa. O que que faltou, Marcelo? O que que você esqueceu? Ok. A saída do cobre. Eu ainda falei. Ah, boa, Marcelo. Esqueceu. Só a saidinha aqui. Constrói manualmente. Mano, essa construção manual é muito ruim mirar. Aí. E pega carvão. Aproveita que você foi aí. Beleza. Deixa eu trocar de lugar aqui. Não, na verdade é o contrário mesmo. Deixa por último ali. Vamos voltar lá pra fazer a defesa. Tá muito bem. Tá ruim não. Liberar os mísseis, né, pra ataque em área também é uma boa ideia, viu? Ataque em área é... coisa linda. Vamos ver onde tá vindo o ataque. Tá aqui, ó. Captei a vossa mensagem. Ai, muito a nave junta. Isso não é bom. Vem em mim, vou morrer. Droga. Tá bom. É... esse aqui, né? A metadata aqui, ela... né? Conta pra o que você tem guardado. Vocês, mano, vocês para de... e conta pra que eu produzo também no save, né? Aqui pra quando você tá no... na Dark Fog, né? Acabou? Acabou. Um repô aqui. Tá vendo? Ainda bem que eu não tirei as torres de trás. Beleza. Já tem mais aqui atrás. Quebrou minha mineradora. Não tenho mineradora. Agora tem. Aí, boa. Ô, cacete, que ainda não começou a produção de matriz azul. Esse jogo tá de sacanagem comigo. O que que faltou? Ah, faltou entregar, né? Eu coloquei muito colado aqui, ó. Parabéns. Duas palavras pra você. Parabéns, Marcelo. Agora vai, hein? Agora eu tenho certeza que vai. Aí. Pesquisa. Pronto. Aí, ufa. Aleluia. Vamos lá defender. Já pegar aqui fábricas, ó. Já tem 19 aqui. Aqui já tem uma. Talvez eu até plugue a saidinha lá pro final aqui, né? Mas antes eu preciso defender que já tá vindo um ataque. É bom que fiquem intercalados os ataques assim, viu? Não é bom que as porcentagens fiquem muito próximas uma da outra, não. Puxando mais 10% de dano me parece bem viável. Começar os consertos aqui. 97%. Conserta aí, mano. De brincation? Não dá pra consertar segurando o botão, né? Se eu conseguir fazer eles se dividirem, é muito bom. Tá, essa daqui do meio aqui sempre é tranquilo que ele vem geralmente em linha reta. Parte boa é isso aqui, ó. Agora eu tô na batalha e a pesquisa já tá atorando. Cadê? Olha lá, ó. Ah, aqui. Me ignora, não. Não ignora não que eu fico ressentido. Ó, deixa eles passar um pouquinho. Aí quando acabar com a primeira onda, você puxa a segunda onda. Olha lá. É disso que o povo gosta. Sem quebrar minhas torres, por favor. Não quebrou nada, né? 3, 2, 1. Passou um. Cadê? Quer ver que ele tá atacando? Ah, onde ele tá lá. Oh, desgraça, eu preciso liberar logo o carvão também. Apesar que se eu conseguir manter esse cara aí atirando, ele... essa torre aqui eu acho que fica travada, né? Pera aí, deixa eu desligar minhas armas. Desativa e desativa. Ah, ele veio pra cá. Burro. Energúmeno. Quebrou alguma coisa aqui, ó, a minha torre. É, ele vai nas produções de energia mesmo, hein? Transmissão e produção, porque ele tava quebrando essa torre aqui. Apesar que ele podia ter quebrado essa aqui na sequência, né? Ah, quebrou aqui um baú e uma fábrica. Tem mais fábrica aqui? Me dê. Me dê. Antena eu já tenho bastante, 93. Beleza, terminou a pesquisa do dano. Né? Agora eu tenho mais 10% de dano, vai ser importante esse dano aí. Tá em 67%, eu tenho mais torres... tenho. Vamos lá pra frente lá garantir um pouco mais de defesa. Faltou alguma coisa aqui atrás?
Vou pegar mais carvão. Vou deixar aqui comigo um pouquinho mais de carvão. Falando nisso, vamos ver como é que tá aqui a situação, né? Ih, rapaz, tá diminuindo o carvão. Vou fazer aqui mais uma extração e fazer mais um gerador, né? Aí, agora eu tenho um motor, agora eles dropam o motor também. Vou colocar esse cabra aqui, ó. Ih, faltou energia mesmo. Vou colocar esse cabra aqui, ó. 78%. Daqui pra cá e daqui pra cá. Será que vai atrapalhar a saída aqui? É, acho que não. Vai faltar energia só. Pior que eu travei aqui atrás e eu ia pôr o outro aqui, né? Não vou mais. Agora eu vou pôr ele aqui do lado. Porque sim. Pronto, põe aqui. Na verdade, tá errado isso aqui, né, Marcelo? Espeta aqui logo de uma vez. Na verdade, tira esse cara daqui e põe ele aqui, ó. Aí, melhor. Energia. Ok. Quando eu for usar as torres, vai dar uma carga aí, né? Vamos lá pra frente logo que tá chegando aqui, ó. Não tá chegando aqui em cima a última pesquisa. Ah, tá aqui, ó. Tira isso aqui. Põe esse aqui, aqui e esse aqui, aqui. Acho que isso resolve. Vamos lá, vamos resolver logo. 99%. Não tá vindo o ataque. Falando nisso, tem que ligar as armas, né? Já ia esquecendo. Não tá vindo o ataque. Putz, mano. Ele vai passar em linha reta. Ah, droga. Como é que eu vou fazer esses caras vir pra cima de mim? 90 unidades? Vem, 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 vem. Tem que chamar o máximo de gente possível pra cima de mim aqui, ó. Vem, vem todo mundo, vem todo mundo. Atira neles aqui, pô. Me ajuda. Ajuda, velho. Vem vocês também. Vocês aí do fundo também. Vai passar ainda, ó. Lá atrás, ó. Ai, cacetada. Aqui, pô. Aqui, aqui, aqui. Já tá vindo mais um ataque de 108. Para de quebrar eu, Zé Ruela. Aí, obrigado. Beleza, terminou a pesquisa. E tá vindo mais um já, cadê? Ah, esse aqui tá mais tranquilo. É, nem tanto, né? Que ele veio ali na maldade ali, ó. Nossa, ainda bem que eu tenho esse paredão, hein? Olha como é que eles vieram. Cê é louco. Ô, não vai quebrar minha torre, não. Eu vou morrer aqui. Já quebraram lá pra frente, ó. Ai, socorro. Socorro. Humanidade. Pera aí. Mano, esse ataque quase foi. Quebraram alguma coisa aqui que não tá deixando passar a eletricidade. Cadê? Quebraram uma torre minha aqui em algum lugar. Cadê a torre? Aqui? Aqui, ó. Aí, deixa eu desconectar isso aqui da eletricidade que deu ruim aqui, viu? Esse ataque foi perigoso. Rapaz, já tá em 66%. Deixa eu desligar o disjuntor aqui. Não gostei disso, não. Tô quase liberando o próximo, mas pera aí. Qualquer coisa eu faço na mão. Que perigo. Deixa eu consertar minhas torres. Deixa eu reestruturar. O que eu tenho de material aqui? Nada. Dá pra pegar um pouquinho aqui, né? Cobre eu tenho bastante na mão. O que droparam aqui pra mim? Oh, também não droparam nada, né? Põe isso aqui pra cá. Tem coisas aqui pra mim? Tem. Me dá. Aí, fiquei com bastante material na mão. Isso, vai enchendo aí de carvão, por gentileza. Como é que tá aí agora? É, mesmo assim o carvão não tá. Vamos passar essa esteira mais pra cá e vamos abarrotar aqui. Pra não ficar parando. Acho que isso deve resolver, né? É, mais ou menos. É o limite da esteira aqui, né? Vamos lá, vamos começar a consertar as coisas agora que muita coisa foi quebrada. Deixa eu fazer mais torres que... Quantas foram quebradas? 8. Eu tenho quantas na mão? 5. 5, 6, 7, 8. Aqui é o seguinte. O que quebrou aqui? A torre. Aí. Aqui é o seguinte, ó. Pra eu dar continuidade nisso aqui melhor, eu tô com uma sobra... Isso aqui, ó.
Vamos puxar isso aqui pra encaixar aqui. Ih, não sai dali. Ah, sai. Dois de altura. Ih, não sai. Ah, sai. Aqui, ó. Aí, boa. Que aí o ferro excedente já vem pra cá. Vai pro mercado o ferro excedente, ó. Né? Porque toda hora sobra ferro ali. Aí, ó. Beleza. 73%. 73,6, né? Vamos ver agora tudo que tá quebrado. 27 torres. Aqui, ó. Isso aqui conserta. Aqui tá tudo certo. Conserta aqui. Tem alguma coisa quebrada aqui pra trás. Uma fábrica. Rapaz. Esse ataque quase deu ruim, viu? Mas foi porque eles vieram por fora. Eu preciso tomar cuidado com esse ataque flanqueado que eles estão dando. Reconstrói aqui. Não tem o botão de reconstrução automática? Com a torre, né? Aí, repara tudo aí, vai. Pesquisa tá parada, mas é proposital no momento. É, eu não vi eles dropando o que deveria ser dropado aqui, não. Deixa eu ver aqui, na lista aqui. É, chip tá na lista. Dropou? Se dropou, eu não peguei. Tá aqui em algum lugar? Não, não ficou no chão. Estranho. Dropou, né? Porque apareceu ali na lista. Tá, vamos consertar as torres e avançar. Dá pra fazer mais? Fazer mais 10. Então já faz. Certo. Tenso esse finalzinho, hein? Fui brincar de casinha. Quase que deu bem ruim. Eu tenho que pegar eles aqui, ó. A pegada dessa torre aqui é que é a seguinte, ó. Ela tá vindo em linha reta pra cá, ó. Então vamos preparar um negocinho só pra ela. Já que ela quer dar uma de malandrona. Preparar um negocinho aqui só pra ela, só. Faz em linha reta, né? Gasta aqui, ó. Ela passou por aqui, ó. Mas ela foi muito malandra. Deixa daqui pra cá. Até aqui por enquanto, ó. Até aqui por enquanto. Quantas torres eu consigo pôr aqui? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu não. Essa torre não segura um ataque de 100. Essa sequência de torre que eu fiz aqui. Preciso fazer mais torres. Acabou as torres. Tá. Um aqui. Aqui. E aí eu puxo outra pra trás, né? Outra linha pra trás. Mano, se não desligar as fábricas. Acho bem difícil, viu? E eu tenho que tomar cuidado que eu tô nos 3.000% aqui. E meus recursos estão escassos, né? Deixa eu ver como é que tá aqui a retirada aqui do material. Tem 13K só de cobre agora. E ferro acho que ainda tem bastante. 31 mil, certo? Segundo layer de defesa tá aparecendo. Acabou, já fiz todas que podia fazer. É aqui, né? É essa linha aqui mesmo. Ela veio daqui, ó. O negócio aqui é torar a torre mesmo aqui. E por falar em torre, pesquisa. Eu acho que eu já vou direto pra cá, ó. Liberar logo o splitter. Porque o splitter, ele tá no meu layer 3 do meu mercado. Então já põe o splitter. Libera pra fazer carvão. Libera a unidade de combustível. Libera o aço e libera isso aqui, fundação. Que eles dropam fundação. Fundação eles vão dropar, porque nesse planeta tem tudo que precisa fazer fundação. Pô, respeita a minha história, pô. Puxar pra trás, né? Daqui pra cá, até aqui. E daqui em linha reta pra cá. Assim? É. Acho que por enquanto dá conta, né? Aqui. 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 Ele não aceita se esticar, se tentar esticar. Tem que ir clicando mesmo de um em um. Aqui. Acabou. Bom, galera, é isso. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Essa torre que vai atacar agora, qual que é? É a 2, ó. É essa aqui, ó. A 2 não, né? É a 1, pô. Tá escrito 1 ali. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.